isso. Se a classe trabalhadora tudo produz, a ela tudo pertence. Ela conduz, ela transforma a rua em coro coletivo. Com vocês e pra vocês. Ah, gostei. Ficou bom? Ficou. Você acha que ficou legal? Ficou. Dá o 360. Não. Ficou bom. E... Estamos agora indo pro bloquinho. O que você espera de hoje, amigo? Ai, álcool. Muito beijo na boca. Uma insolação, uma marquinha. Não, isso não. Não é isso. Não. Não, porque eu preciso trabalhar na quinta, né? Tá vendo? Não pode Quinta é ser. meu aniversário, aliás, tá? Dia nada importante. Garota, se toca. Vai, fala. Ai, mas não espero muita coisa não. Eu tô indo Nossa. sem... Amiga, eu tô indo sem perspectiva de nada. Porque aí o que vier é lucro. Se você entendi. for sem esperar nada, se acontecer alguma coisa, você já tá no lucro. Tá bom fazer o horário, E você, Gabi? Você espera o que de hoje? Cara, eu espero que seja bom. E que eu volte viva. Isso é pouco importa. Isso é pouco importa. A segunda coisa não troca. Promete não? Eu, se eu morrer hoje, tô sem identidade, viro dirigente e vou parar lá no laboratório da UF. Estão precisando. Você já viu o museu? É sério? Não precisa de corpo? Sempre é bom, amigo. Sempre é bom um pouco pra estudo e pra dar aula. Não tá morrendo de suficiente, então. Nossa. E tem mais pra lá. E o Loló? Onde tá o Loló? Que cara é essa? Eu não entendi. Cara de puta pra câmera. Que isso? E vem comigo, mas se eu te encontro no fogo, sou sua. É que eu não aguento sua cara de. Mas se eu te encontro no fogo, sou sua. É que eu não aguento sua. E vem comigo, quer tapa, toma tapa, quer tapa, toma tapa, quer tapa, toma tapa, toma tapa, toma. Ai que delícia, ai que gostoso, tudo. Sabe por que eu não durmo lá em casa? Sabe por quê? Sabe por quê? Foi aquela secada ali, você de novo, aquela safada. Mas vamos lá. É outro ponto, né? A Sandra te beijou. Quem é a Paloma também? A do Corrida do ano passado, retrasado, né? Corrida de quê? Coisa do goleiro, Paloma Tamires. Ah, mas ela até que é... Não gostei. Não gostou do quê? Eu vou postar isso, tá? Você Você skinny? aumente Gente, fala as coisas que vocês querem falar pra câmera. Eu tô gravando, ninguém precisa falar da porra nenhuma, não. Gente, Olha. chega pra outra cidade. vai. Ó. Ela vou gravar assim, ó. Chega Pera, tem daqui, que me pensar fala alguma outra cidade. coisa. Qualquer coisa. Bolsonaro. Não, calma As aí, crianças calma aí. hoje em dia não tem mais subjetividade. Psicólogo ganha muito mal. Eu tô ganhando saco de arroz pra fazer Eu tô consulta. ganhando R$9. Ai, vocês estão ganhando É o alguma 7. coisa? Fernanda, você pensa muito no Aí porquê. você trava. Vai, amigo, você. Faz alguma, fala alguma faz, outra cidade pra fala. câmera. É. Pensar alguma coisa aqui. Cuidado com o que você vai falar. É pra pensar o clima tanto não. Pode se expor. O Lázaro tem vídeo mamando. Pra que pensar? Não mudou nada, porque não já Eu sabe. descobri que é Lázaro hoje, tá? Essa desgraça.
Me mostrou o vídeo dele. Mamando, chupando chupando o cu. Ele chupou o cu. E eu tive que ouvir o Márcio falando, eu faria. Então assim. O Lázaro? Ele nem chupa bem o cu, ele tava linguando de qualquer jeito. É porque o. Meu Deus, eles não param de picolé. Eles não param. Eu não vou parar. Gente, assim. Ô, psicanálise, desculpa. O Freud Freud. sempre teve correto. Tudo que ele falou até hoje se repete. Um velho fudido, mas fudido e correto. E ele tomou bastante do Jung. Tá Amiga, ligado? memória. Ah, caralho. Ah, tem bastante. É hit, amigas. Calma aí. Pois então me aguardem, então. Amiga, tá gostando do carnaval? Tô. Tô. Eu não é uma nova marchinha de carnaval, amiga. Ai, eu não tô com energia não, mas vamos, né? Não tem outra opção. Eu não tenho Dá um outra recado, amigo. A gente não Você pode... vai aparecer no YouTube, tá? Galera, Só tá avisando. o papo é esse. Se embebedem, se droguem, porque é carnaval, então tudo é permitido. É pra se drogar com a droga. O que aparecer? Peguem um copo sem tampa, tampem os olhos e coloquem pra multidão colocar o que você quiser. É isso. Vem, Hamilton. Um beijo. Se a classe trabalhadora tudo produz, a ela tudo pertence. É isso. Quem é da Frost? Amiga, vamos conversar sobre o que tá acontecendo? Porque a gente tá vindo pra lá. Agora a gente tá voltando pra lá. A gente chegou no nível que a gente só vai. Por mim, eu iria pra casa. Eu tenho opção pra ir pra casa. Eu tô cansada, senhor. Eu trabalhei de segunda a sexta, escutando gente. Amiga, eu fui demitido ontem. Eu trabalho de 5 às 2 da manhã. Tipo, 5 da manhã às 2 da tarde. Tem que ter disposição, gata. Ai, não tenho não. Tem que ir de boca na pica. Do nada, eles Cair de boca na pica. E na? Você. É, porra! Meu filho sabia, viu? O Elber tá com gay médio. O Elber tá com... Eu peguei a carteirinha de gay tem pouco tempo, gente. Deliciosa. Então minha alma canta de Senhor. Ó, calma aí também. Eu amei. Tão grande Alguém puxa uma música. É... na vida real. O maior vilão sou eu! Ganhar o mundo e perder a vida. Eu pensei que você ia puxar a cena de Ofélia. Eu também, eu ia cantar. Bota com força e com talento. Estou ofegante, você percebendo. Bate matando essa puta safada. Quero jantar de leite na cara. Mas calma aí, não goza agora. Quero você socando minha chota. Bota que bota, bota que bota, bota que bota, que bota que bota. Nossa, um rapper. Cara. Domina o meu coração. Eu nem sei saber o que fazer. Quero te deixar, você não quer. Não quer. Então me ajude a segurar. Essa vaga pra mim você. Então me ajude a segurar. Essa vaga pra mim você. Não tem rede barata. É vídeo. Vai, amiga, vai indo pra lá, vai. Vai indo, eu vou te Pra lá, eu vou filmar. embora. Você vai embora? Se eu vou pode. pra lá, porque eu Então, vai indo pra lá. Eu sou do meu glitter dourado agora. Ai, me filma no sol, calma. Não bebe tudo.
tá? Por isso tá bravo com o Fernandes. O que ele falou? Por que você tá bravo com o Fernandes? Esquizofrênico? Hoje você pode me esquecer, mas ela vai no Brasil. Ele apareceu e tá lindo, ó. Mas olha bem, meu amor, é o final da Odisseia terrestre. Agora é hora de tirar o pé do chão assim, ó. 1, 2, 3, minha pequena Eva, Eva, nossa flor, na última astronave, Eva, além do infinito eu vou voar. Deus, cara. Ó, aí eu aperto 4x, aí ele vai pra lá. Ó. Eu quero 3 pães. 3. Ah, mas foi por 2. 3 pães mais cheios. Eu não falo 9, eu não quero chiar. Eu vou gravando pra vocês. É. Bicha. Dá o seu relato do carnaval até agora, amiga. Ai, tá bom, mas eu tô cansada pra caralho já. É. Mas daqui a pouco Então. descansa. E você? Eu só beijei o Fernandes, então tá uma merda. É isso. Eu quero que tu me lembra do baile de favela pra dançar. Fala pra mim, me revela o seu segredo. Tu tem bondade, meia tá com beijo, por favor.